Vamos observar aqui os resultados da Eco Rodovias, Infraestrutura e Logística, referentes a 30/06/2024, 2T24. Começando aqui pela base anual 2T23 para 2T24, a receita cresceu 20,1%, de 2.009 mi para 2.413 mi. Lucro bruto cresceu 27,1%, lucro operacional mais 29% e o lucro do período subiu 123% de 120.104 para 268 mi. Margem bruta subiu 2,16 pp, de 37,35% para 39,51%. Margem operacional 2,53 pp a mais e a margem líquida ganhou 5,13 pp, de 5,98% para 11,11%. Tudo certo por aqui. Do 1T24 para 2T24, a receita cresceu 13,5%, lucro bruto 2,2% a mais, lucro operacional 4,3% a mais e o lucro do período 15,9% a mais. Aqui na margem bruta, ela recuou 4,35 pp, margem operacional reduziu 3,22 pp e a margem líquida passou de 10,88% para 11,11%, um ganho de 0,23 pp. Tudo certo por aqui também, apenas observação aí em relação às reduções aqui na margem bruta e na margem operacional, mas tudo certo aí com os resultados, variações positivas. Vamos ver alguns detalhes aqui na DRE. Resumida, do 2T23 para o 2T24, aí base anual, a receita ganhou 20,1% e os custos aumentaram 16%. Com isso, fechou um resultado bruto 27,1% maior, de 750.545 para 953.568. As despesas, receitas operacionais, aqui saldo negativo despesas, elas aumentaram 6,6%, com isso fechou um resultado, lucro operacional 29% maior. Com o resultado financeiro líquido aqui, despesas financeiras, elas reduziram um pouquinho, menos 0,4%, de menos 403.935 para menos 402.470. Com isso tudo aí, o resultado antes dos tributos sobre o lucro cresceu 71,5%, de 279.944 para 480 mil, ganho de 200.114. Com o imposto de renda e contribuição social, fechou 2T23 com lucro de 123.712 para 272.511, ganho de 120,3%. E atribuído aos sócios de 120.104 para 268 mil, ganho de 123,2%. Vamos ver aqui alguns indicadores. Números ali estão bons, mas vamos ver alguns indicadores para ver se as ações estão com valor interessante em relação aos resultados. Lucro por ação, últimos 12 meses, R$ 1,20. Valor da ação utilizado para os cálculos, R$ 7,14. E o PL está bom aqui, hein? 5,95, um PL abaixo de 10. E aí, no 5, tá bem enxuto aqui o PL, tudo certo. PSR 0,51, PSR também bom, abaixo de 1, valor da ação em relação às receitas. E o PVP está em 1,54. Estamos pagando R$ 7,14 por uma ação que vale R$ 4,65, de acordo com o valor patrimonial por ação. Então, estamos pagando 53,6% a mais, múltipla aqui 1,54. Tudo certo por aqui com o PSR e com o PL também. Retorno sobre o patrimônio líquido 25,8%, um retorno bom também aí, acima de 15%, tudo certo com o retorno. E o patrimônio líquido aqui, ó, variação positiva do 1T24 para o 2T24, muito bom. Capital social realizado, bem como número de ações, não houve alteração. Valor de mercado 4.971 mi, com dividendos 3,9% nos últimos 12 meses, tudo certo por aqui também. Alavancagem, na minha opinião, aqui é um ponto de atenção, considerando uma dívida líquida de 14.724 mi com resultado operacional. Últimos 12 meses, 3.225 mi, está em 4,6 vezes. E pelo patrimônio líquido está em 454,8%, considerando uma dívida líquida de 14.724 mi com um patrimônio líquido de 3.237 mi. Então, na minha opinião, aí, aqui é um ponto de atenção, né? Alavancagem, endividamento. A gente vê aqui resultado financeiro líquido, despesas financeiras.
menos 400 mil aqui, consumindo aí bastante do resultado operacional. E fazendo aí a junção, a conexão aí com o gráfico, a gente vê que as ações, apesar de resultados bons ali, sólidos, crescente, nós vemos aqui que no dia 2 de janeiro aqui, ó, estava em R$ 9,34 ali a abertura, ok? Ela conseguiu aqui bater de novo ali os 9,34, porém desde então vem apenas aí caindo e não pegou aí muito, né, do bom humor da bolsa aí ao longo do ano, julho e agosto, apesar de ter crescido aqui, só que ela cresceu porque havia caído bastante, né? E ela já havia crescido muito, observando aqui, 2023, ela saiu lá dos R$ 4,00 aqui, ó, batendo os R$ 3,00 ali no finzinho aqui, ó, R$ 3 para R$ 4,00. Então já havia crescido bastante, né, com o mercado aí antecipando melhores resultados. Então agora está um pouco mais conservador aí, né? Vamos ver mais alguns números aqui então, do 1T23 para o 2T23. A receita cresceu 25,3% de 1.604.000 para 2.009.000 e o lucro de 112.749 para 120.104, aqui de 7% para 6% aqui margem líquida. Aqui no 3T23, a receita cresceu de novo 27,8% para 2.568.000 e o lucro de 219.000. No 4T23, a receita cresceu 3,6% para 2.662.000 e o lucro reduziu 46,3% para 117.681, margem aqui 4,4%. No 1T24, a receita reduziu 20,1% para 2.126.000 e o lucro subiu 96,6% para 231.372. E aqui no 2T24, já observamos aí do 1T24 para o 2T24. Vamos ver aqui semestres, primeiro semestre fechado, 2024, comparando aí com o 2S 2023. A receita caiu 13,2% de 5.231.000 para 4.540.000. E o lucro subiu 48,3% de 336.711 para 499.428. Margem aqui boa, 6,4% para 11% aí. Porém, observar a queda na receita, que pode realmente ser sazonal. Observar aqui semestres iguais do 1S 2023 para 1S 2024, a receita subiu de 3.613.000 para 4.540.000 e o lucro subiu de 232.853 para 499.428, margem aqui de 6,4% também para 11%. Vamos ver aqui os últimos 12 meses, comparando com o ano completo, 2023 aí, contra os últimos 12 meses aqui novamente, ou os últimos dois semestres, ou últimos quatro trimestres. A receita subiu 10,5%, de 8.845.000 para 9.771.000, muito bom aí. E o lucro subiu aqui, saltou bastante, hein? De 569.564 para 836.140, números bons aqui também. Então aqui, na minha opinião, apesar de estar crescendo aqui de 2023 em relação aos últimos 12 meses, nós observamos aí bons indicadores, né? Então o mercado pode estar sendo um pouco mais aí conservador realmente, com pele aqui bem enxuto, esperando aí que os bons resultados continuem, né? Porque ela pode se manter aí nessa faixa de indicadores ou até elevar um pouquinho mais, desde que traga aí maiores receitas e lucros maiores também, né? E observando aqui novamente com um pouco de atenção aqui, o endividamento com a Selic aí aumentando de novo, então talvez o mercado aí esteja um pouco mais conservador, mas desde que ela continue aí entregando mais resultados, bons resultados, crescendo receita e lucro e reduzindo aí o endividamento, a ação tende a crescer nestas condições. Muito obrigado por sua atenção e até a próxima.